E agora, Rodrigo? Depois do balão, dá pra ver. E agora? A festa! E você joga mesmo, você joga. Ali. E eu parco hoje, é? E aí galera, estamos aqui no Skate Park do Recanto das Emas para fazer um videozinho radical, porque aqui vai ter um evento de skateboard para vocês. E já eu com meu amigo Robson e com meu amigo Leandro viemos para cá para poder fazer aquela baguncinha de sempre, falando meio rápido poder. Calado, porque tu tá aí no cantinho quieto, triste ainda, velho. Eu esqueci de falar pro meu pastor que eu ia sair hoje. Pô, assim é pai, seu pastor mesmo vai mandar você ir voltar pra igreja pra poder mesmo tirar esses pecados seus. Tem que ir na igreja mesmo, fala assim. E ó, é foda, cara. Fala, Leandro, essa aventura radical. Leandro de... dropando. Pô, toda hora que eu vou filmar ele erra. Galera, como está a sua estadia aqui no Skate Park? Yo. Olá, eu sou o Rodrigo Biscuit. Olá, eu sou o Rodrigo Biscuit. Estou aqui mais uma vez no máximo do vídeo. Não rimou então. Tá lendo. Não, tô. Aqui, mano, mijando ali, ó. Meia hora mijando ali. Mijão! Ali, ó, foi dar uma mijada pra aliviar os motores. Aqui na pista de skate, que eu repeti mesmo, o Recanto das Emas. Tipo, ia chover mais cedo, mas eu só decidi aparecer, mas... Pra quem que veio igual eu, tipo, blusa preta, touca, cada uma volta, eu morro. Agora eu tô esperando o Robson e o Leandro dar a volta pra cá. E vocês aí, seus roqueiros, trevosos? Boas? Peço um último pacote. Acho que são umas 4 e pouco, 5, sei lá. Estamos aqui ainda, né, amigo Leandro, aqui me encarcando. Fala aí vocês, como vocês estão aí? Ó, oh, Robson, só porque o bicho não engorda. E estamos aí, andando de skate, vendo um povo andar. Até as gatinhas.
E aí, tudo bem vocês aí? E esse pau aí, saiu. Tá. Tinha que dar um jeito de filmar isso aí, mano. Radical, mano. Aqui. Nossa, puta. Tinha que ter um espelho, tinha que ter um espelho aí pra filmar. Improvisação, vai mulher. De novo. Sim, meu irmão, vou rimar para você aqui. Se liga, meu irmão. Estamos aqui na rima. Sim, num recanto falando com o Leandro e Gabi. Assim, eu tô no pano, meu irmão, assim souber. Tomando minha rima, tomando é o Leandro e a Gabi. E a Luana, não a Gabi. Ah, é. O Leandro tá beijando a Luana, assim, provando seu gostinho muito bom do vinho que eu tinha acima. Até provar, porque mais tarde tem vodka. Assim, poder cair. E eu consegui, não, eu consegui rimar, velho. Ah, não. Agora eu não rimei porra nenhuma, não. Contando as prestações dentro de um Chevette.